Primeiro lugar com 46 segundos foi o Hugo. Com 47 fiquei eu em segundo lugar. Não, 47, 48 e qualquer coisa. Com o Polo e tu? Ganhei o Citroën. Era isto que queria, olha! Agora vamos para o primeiro ponto de encontro, para o primeiro pit stop, que é no Parque das Piscinas de Castelo Branco. Vamos lá!